Olá a todos, canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Estamos divulgando, através deste conteúdo, a data do procedimento de retirada de implantes etéricos, sutis, energéticos e plasmáticos, referente ao mês de novembro do ano de 2023. O horário continuou o mesmo, às 21 horas. O e-mail para envio do seu nome é procedimento de retirada de implantes.lw@tutanota.com. Tudo minúsculo, sem espaço, com um ponto antes do LW. Se por acaso não conseguir enviar seu nome por 3 vezes seguidas, voltando seu e-mail 3 vezes, envie para o e-mail do canal e encaminharemos para o e-mail específico. Nosso e-mail: lightenergeticsoul2018@gmail.com. Ambos estarão na descrição deste conteúdo. Provavelmente será o último procedimento do ano, a não ser que venha outra orientação. Na descrição estará um link para um conteúdo que você deve ver para tirar dúvidas, para compreender o que é o procedimento. É um conteúdo de mais de meia hora. Para encontrar a descrição, clique na palavra Mais. Isso vale para qualquer vídeo nesta plataforma. Esta publicação está sendo feita simultaneamente na aba Comunidade. Gratidão e muita paz.